hoje eu vim aqui para ensinar vocês a fazerem essa maçãzinha que fica a coisa mais linda do mundo, olha gente. Uma gracinha, ó. Vim ensinar a fazer porque eu fui desenvolvendo uma forma dela ficar bem mais firme, tá? Então, a gente vai pegar agora e eu vou passar a lista de material para vocês. Bom, eu vou estar trabalhando com o fio mil, a Cleia, né? Ou a Camila, porque eu tô misturando cores aqui. Desculpa. Então, pro fio mil, eu vou usar a agulha número 1. Uma agulha, gente, que tem uma ponta, tá? Que seja bem assim, pontudinha. Porque aqui a hora que a gente for trabalhar, precisa que tenha ponta. Espátula, a manta acrílica, a cola jeans ou a cola pano. Aí, eu vou fazer diferente. Essa minha maçã eu fiz vermelha. Nessa videoaula, eu vou gravar pra vocês na linha verde, que se aproxima, assim, da cor da maçã verde, tá? Essa linha que eu tinha aqui, que eu achei que ficou mais próxima. E aí, a gente vai usar um fio marrom pro cabinho e um fio verde mais escuro, essa Camila Mil, tá? Então, as cores, eu não tenho a numeração para passar agora para vocês, mas vocês veem aí o que se aproxima mais perto da fruta, tá bom? Então, vamos iniciar. Eu vou começar pelo fio verde claro, ok? Então, vamos lá. Com o fio verde claro, que vai ser a cor da nossa maçã, a gente vai fazer um anel mágico. E aqui dentro desse anel mágico, nós vamos fazer 6 pontos baixos, tá bom? Então, vamos lá, ó. Vou fazer bem devagar, tá? 3, 4, 5 e 6 pontos baixos. Puxo o fio, venho aqui, coloco ele por baixo, prendo aqui, ó, no primeiro ponto baixo. Só que aqui, gente, eu vou estar trabalhando o crochê circular. Então, eu vou pegar e fazer um ponto baixo aqui, certo? Fiz o meu 6, fiz o meu primeiro ponto baixo já da próxima carreirinha, da segunda carreira. Vou pegar uma linha de outra cor, introduzo dentro desse primeiro ponto baixo que eu fiz aqui, já tô começando, aqui eu tô marcando que eu já tô começando a minha segunda carreira, tá bom? Esse fio verde aqui, que a gente fez do anel, vamos puxar ele pra fora, porque esse fio sempre atrapalha, tá bom? Aqui nessa segunda carreira, nós faremos desta forma. Nós vamos aumentar em cada um dos 6 pontos, a gente aqui fica sempre bem apertadinho. A gente vai aumentar todos os pontos aqui, ó. Então, eu já tinha feito um, agora eu fiz mais um, fiquei com 2. 2, agora eu faço no próximo ponto mais 2, ó, ficando com 4. No próximo ponto eu faço mais 2, ficando com 6. E assim a gente vai contornar por toda a nossa volta até totalizarem 12 pontos baixos, tá? Totalizei os meus 12 pontos baixos, terminei aqui, antes de onde eu marquei. Venho aqui dentro, onde eu fiz a minha marcação, e faço um ponto baixo. E aí, eu já puxo essa linha por dentro desse ponto, para que ela marque a próxima carreira que a gente está iniciando. Então, eu fiz o meu primeiro ponto baixo. Agora, eu vou fazer um e aumentar o outro por toda a carreira. Então, aqui vão ser assim, ó. Um ponto normal e um aumento, ó. Um ponto normal, ó, sozinho. No próximo ponto, eu faço 2 juntos, desta forma. Eu vou procurar fazer bem devagarzinho, tá?
E dois juntos. Aí eu vou fazendo um, e no próximo ponto eu faço dois juntos, desta forma aqui, ó. E assim eu vou seguir por toda a minha volta até chegar aqui novamente. Finalizei a minha segunda carreira, já vim aqui nessa reta, já fiz um ponto baixo. Agora eu vou pegar, puxar a ponta dessa linha aqui para marcar, porque eu já fiz o primeiro ponto baixo da minha terceira carreirinha. Então, fiz um, agora eu vou trabalhar desta forma, ó. Dois pontos baixos e um aumento aqui, ó. Tá bem apertadinho, tá? Ó, e um aumento. A gente vem, introduz a nossa agulha aqui e faz o nosso aumento. No próximo ponto, um ponto. No próximo, outro ponto. Então, assim, a gente vai seguir por toda a nossa carreira fazendo desta forma. Dois pontos baixos e um aumento. Não tem segredo, estamos na nossa terceira não, na nossa quarta carreira, porque fizemos a primeira carreira com seis pontos baixos, a segunda com todos aumentados, dando 12, a terceira com um ponto baixo e um aumento, e agora nós estamos na quarta carreira fazendo dois pontos baixos e um aumento. Finalizada a minha quarta carreira com dois pontos baixos e um aumento, eu já fiz o meu primeiro ponto baixo aqui. Vou puxar a minha linha pra marcar, ó. Eu puxo aqui e marco. Então, nessa marcação, eu já fiz o meu primeiro ponto baixo da quinta carreira. Como na quarta carreira eu fiz dois pontos baixos, agora na quinta eu vou fazer três pontos baixos. Ó, já tinha feito um, né? Onde eu marquei, dois. Três pontos baixos. No próximo ponto, eu faço um aumento. Então, vai ser dessa forma aqui essa carreira, ó. Três pontos baixos, ó. Um, dois e três. No próximo ponto, eu faço um aumento, que são os dois pontos dentro do mesmo ponto. E essa quinta carreira eu vou continuar desta forma, com três pontos baixos e um aumento. Finalizei a minha quinta carreira, onde eu fiz três pontos baixos e um aumento. Aqui já é o primeiro pontinho da minha quinta, da minha sexta carreira, onde eu vou marcar. Então, na carreira anterior, eu fiz três pontos baixos e um aumento, que é a nossa quinta carreira. Agora, nós estamos iniciando a nossa sexta carreira, onde eu vou fazer quatro pontos baixos e um aumento. Aqui, eu já fiz um ponto baixo da primeira, da próxima, dessa carreira, né? Já marquei. Então, agora eu vou fazer mais quatro, três pontos. Então, um, dois, três e quatro pontos baixos. Feitos meus quatro pontos baixos, eu tô na minha sexta carreira. Agora eu vou fazer um aumento, que seriam dois pontos baixos dentro do mesmo ponto. Novamente, um, dois, três e quatro pontos baixos. Aí eu venho no meu quinto e faço um aumento. Novamente, um, dois, três e quatro pontos baixos. No quinto, eu faço o meu aumento. Um, dois, três e quatro pontos baixos. No quinto, um aumento. Essa carreira é só repetição, ó. Um, prestar atenção para não pular ponto, tá? Dois, três e quatro pontos baixos. No último aqui, eu faço
um aumento. Finalizei a minha sexta carreira. Cheguei aqui onde a linha está marcando, faço um ponto baixo, puxo para marcar. Aqui, ó, eu venho aqui, puxo devagarzinho essa linha. Bom, então agora eu estou começando a minha sétima carreira. Minha sétima carreira, como eu vou fazer? Cinco pontos baixos e um aumento, sendo que aqui onde eu marquei sempre será o primeiro ponto da próxima carreira. Então, já fiz um ponto. Então, agora eu vou fazer mais quatro, porque nessa carreira aqui eu vou fazer cinco pontos baixos e um aumento. Então, ó, três, quatro e cinco. Terminados os cinco pontos normais, um em cada ponto de base, no sexto eu venho aqui e faço o meu aumento, que são dois pontos dentro de cada, do mesmo ponto de base. Vou iniciar. Um, dois, três, quatro e cinco pontos. No sexto, eu venho e faço dois pontos dentro do mesmo ponto de base. Então, assim, eu vou seguir por toda a minha volta, fazendo cinco pontos, ó, três, quatro e cinco pontos. Venho aqui no sexto, que é o próximo ponto, e faço um aumento, que são dois pontos dentro de cada ponto de base. Então, ela vai ficando desse jeito aqui. Vamos finalizar sempre fazendo cinco pontos baixos, um em cada ponto de base e um aumento, tá bom, meninas? Vejam bem, finalizei aqui a minha sétima carreira, onde eu fiz cinco pontos baixos e um aumento. Vou pegar esse fio aqui, ó, do anel mágico e vou introduzir ele pro lado de dentro, tá? Já venho aqui em qualquer pontinho que a gente achar aqui, vai tá bem apertadinho aqui. Introduzi minha agulha e vou fazer uma correntinha e fechar aqui. E aí, eu já posso arrematar o meu fio, ó. Esse fio que é do anel mágico, ó. A gente arremata e eu costumo dar um pinguinho só de cola aqui. Sabe por quê? Porque aí a gente já vai, finalizando tudo os arremates do trabalho, entendeu? Não precisa voltar depois da peça já prontinha e fazer tudo de novo, ó. Bom. Aí eu fiz desta forma. Outra coisa que eu também achei melhor tentando fazer essa maçã, desenvolver essa maçãzinha, foi o seguinte, ó. A gente vai pegar a nossa agulha, vai colocar a linha Cleo, a Camila Mil, a que vocês estiverem trabalhando aí. Eu falo Cleo, Camila Mil, porque essa peça aqui, gente, se for fazer na Anne ou na Camila Fashion, ela vai ficar bem grandinha. Eu já acho ela um pouco desproporcional para aplicar em pano de prato, tá bom? Vem aqui, ó, com a linha marrom, bem no meinho aqui do nosso anel mágico, ó. Eu dei um nozinho, tá? Aí eu venho. Ó, estão vendo aqui, ó, essa primeira carreira onde nós fizemos seis pontos, nós vamos pegar e fazer isso daqui, ó. Nós vamos fazer um alinhavo em volta de toda essa carreira. A gente vem novamente aqui, ó, bem no meinho aqui, ó, do ponto, escapou meu ponto, ó. Isso é normal acontecer. Normal. O que que eu faço? Eu vou recuperar ele desta forma, ó. Depois eu prendo. Depois a gente consegue fechar ele aqui, tá bom? Ó, aí a gente vai fazer desta forma, ó. Colocando sempre a linha aqui. Ela enroscou. Gente, ela é assim mesmo. Essas frutas, elas são tão delicadinhas, tão minuciosas de trabalhar, que tudo acontece, mas dá certo no final, tá? Só ter paciência, dedicação que consegue. Ó, aí eu venho aqui no próximo ponto e novamente eu faço outro alinhavo, ó. Desta forma.
Vou sempre a minha referência vai ser o anel mágico. Então, eu faço isso daqui, venho aqui, ó, e faço novamente outro. Aqui tá duro por causa do pinguinho de cola que eu pus aqui, ó, tá? Eita, essa linha tá teimosa, hein? Vou puxar de novo ela pra fora aqui, ó. Na verdade, a gente pode fazer, eu vou fazer com vocês uma forma bem mais fácil. Vou ficar teimando porque senão quem tá iniciando nas frutinhas vai até desanimar com isso daqui. O que que eu vou fazer, ó? Vamos soltar, né? Vamos tirar essa linha daqui. Aí eu vou ensinar de uma forma que eu identifiquei agora aqui que dá mais certo, tá bom? Pronto, sem ter problema para ficar escapando fiozinho, o que que nós podemos fazer? Ó, nós estamos do lado avesso, a gente vem aqui, ó, ó, tá? Aí, em qualquer ponto acima do anel, a gente faz isso daqui, ó, introduz nossa agulha, ó, coloca aqui. Agora ele não vai ficar atrapalhando, tá? Coloca dentro do anel, né? Introduz a agulha aqui dentro do anel. Desta forma. Aí agora a gente segue em paz, fazendo o nosso alinhavo, ó. Nós vamos alinhavar todinha a volta, ó, todinha a volta daqui, ó. Depois vocês vão entender por que que eu tô fazendo isso, ó. A gente vai, alinhava. Aqui, gente, onde a gente marcou, vamos puxar esse fio pra gente não alinhavar ele junto, né? Senão fica ruim. Vamos puxar ele aqui pra fora. Pera aí. Ele pegou a colinha do ponto ali que eu fiz, mas ó, já escapou, tá? Bom, então vamos lá. A gente vai segurando todas essas linhas aqui para que elas não se enrosquem. É só uma questão de jeito, ó. Aí eu venho aqui, ó, tá vendo? Aqui, nessa marcação aqui, ó, faço novamente. Eu vou alinhavar por toda a volta aqui, ó, ó, desta forma aqui, ó. Ó, a gente vai alinhavando só nessa carreirinha aqui, ó. Cuidado para ir pegando sempre a mesma retinha, para não ficar fora de esquadro, né? Ó. A gente vai fazendo assim. Aqui é onde tem cola, fica mais duro para introduzir a agulha. Desta forma aqui, ó. Aí vem aqui do ladinho onde alinhavou. Dentro desse pontinho aqui, introduz a agulha. Ó. E vamos fazendo assim, ó, ó, pra encher tudo, ó, desta forma, ó, e vamos indo. Vou fazer junto com vocês, porque aí vocês têm noção de como que vai ficando, ó. Vai introduzindo aqui, ó. Ele vai ficando, parece que meio bagunçado, mas não fica. Isso daqui vai facilitar um monte no final, na finalização do nosso trabalho. Venho aqui, ó. Nem tem mais espaço para eu introduzir direito o coisa. Ó. Desta forma, introduzo. Eu vou enchendo aqui, ó. Da maneira que vocês virem aí na mão, que tá bom, ó. Ficou desta forma aqui, ó. Vocês estão vendo, ó. Um montinho de linha. Alinhavadinho ali. Agora eu volto aqui. E faço dois nozinhos para ter garantia de que vai ficar bem firme, tá? E já posso cortar a minha linha. Ó, eu já corto a minha linha. Bom, deixa assim, ó, tá? A linha ficou marcadinha no mesmo lugar, a gente não vai perder a sequência, né? Bom, aqui nós chegamos na nossa sétima carreira, onde nós finalizamos, marcamos já o primeiro ponto, a gente vai marcar, ó,
Que tá aqui minha linha, ó. Eu já vou marcar porque eu tô começando a minha oitava carreira, ó. Marquei, fiz um ponto aqui, marquei não, eu fiz um ponto baixo. Aí eu venho aqui, puxo essa linha para marcar, mesmo esquema de sempre. Tô fazendo no crochê circular porque a gente vê assim, ó, que fica bem diferenciado quando o crochê é circular e quando não é circular, porque fica aquela risca, sabe, aquela marcação. E nessa peça vai ser a primeira que eu vou ensinar vocês como que a gente vai diminuir de uma forma também diferente, tá? Vamos aguardando aí, que a hora que eu chegar nas diminuições a gente vê. Ó, então nós vamos fazer, estamos iniciando a nossa oitava carreira. Então nós vamos fazer da nossa oitava até a nossa 15ª carreira, que são sete carreiras, nós vamos fazer de ponto sobre ponto, sem aumentar nada. Ó, a gente só vai onde tem ponto aqui, a gente vai fazer ponto sobre ponto, ó. Então eu tô na minha oitava carreira, não tô? Ó, vou fazer até chegar na 15ª carreira, somente, ó, dessa forma aqui, ó, sem alteração. É só a repetição. Então, toda vez que a gente chegar lá na linha onde a gente marcou, a gente finalizou a carreira e já tá começando a próxima. Então, é só vocês contarem aí, ó, oitava carreira, tá? A hora que eu chegar lá no final, eu vou fechar e começar a minha nona carreira, e assim eu vou fazer até a 15ª carreira, tá bom? Façam a de vocês, prestem atenção para não pular nenhum pontinho, tá? E eu volto com as no... até com as 15 carreiras, né, já finalizadas, 15 começando desde o início, tá? Ou seja, com as minhas sete carreirinhas já finalizadas. Retomando, cheguei na minha 15ª carreirinha, ó. Desde o início, contando de uma a uma, cheguei na minha 15ª carreira, fazendo ponto sobre ponto aqui, né? Fiz o meu primeiro ponto já da minha próxima carreira, que eu tô aqui na minha 15ª, vou para minha 16ª carreira. Na minha 16ª carreira, eu já fiz o meu primeiro ponto e marquei. Então, aqui, gente, nós vamos fazer cinco pontos baixos, ó. Fiz um já, agora dois, três, quatro, ó, bem devagar, e cinco pontos baixos, certo? Antes, eu diminuía desta forma, ó. Aqui venho, puxava, vinha pro próximo ponto, puxava. Ficava com as três laçadinhas e puxava tudo de uma vez. Só que eu andei reparando que ele ainda fica marcado, não fica lisinho o crochê. Então, eu fui fazer a outra diminuição que eu também já sabia fazer, mas não aplicava. E agora eu acho melhor a gente aprender desta forma também, ó. Fiz meus cinco pontos baixos, eu pego só nessa laçadinha aqui, ó, de fora, ó. Não pego a de trás. Venho aqui, introduzo minha agulha. Peguei no próximo ponto a laçadinha de fora. Venho no próximo ponto e pego a laçadinha de fora. Puxo desta forma aqui, ó. Eu tô trabalhando com ponto, tá muito apertado meu ponto hoje, ó. Venho aqui, introduzo, venho, introduzo. E aí eu não tô conseguindo puxar aqui, peraí. Ó, venho aqui, introduzo. Venho no próximo sempre pegando a laçadinha de fora. Puxo, ó, ficando com duas. Aí agora eu fecho. Eu vou fazer de novo, mais com vocês, para vocês entenderem, ó. Vim aqui, faço um, dois, três, quatro e cinco pontos baixos. Certinho? Pego no próximo ponto só a minha laçadinha de fora. Venho pro próximo ponto só a laçadinha de fora, ó. Fica desta forma aqui. Aí eu venho aqui e puxo, ficando com duas laçadas. Agora eu fecho como se fosse um ponto baixo. Novamente, ó. Um, dois, três.
quatro e cinco pontos baixos. Pego essa laçadinha de fora aqui, ó, do próximo ponto. Venho aqui pro próximo ponto, pego a laçadinha de fora. Puxo, fico com duas laçadas. Agora eu puxo tudo de uma vez. Novamente. Um, dois, três, quatro e cinco pontos baixos. Essa é a 16ª carreira, onde eu tô fazendo cinco pontos baixos e uma diminuição. Ó, venho aqui, ó, pego a primeira laçadinha, certo? Vou pro próximo ponto, pego a próxima laçadinha só de fora. Puxo desta forma, fico com duas laçadinhas. Agora eu finalizo. Então, eu faço, nós vamos fazer, é melhor fazer desta forma. Quem não entender ou não conseguir, vai treinando, porque a peça fica muito melhor acabada desta forma, tá bom? Ó, então eu fiz aqui, ó, cinco pontos baixos e uma diminuição. Percebam que essa peça, ela não fica marcada, ó, ela não tá marcada a não ser com a linha aqui, né? Então, nossa 16ª carreira tá finalizada. Cheguei aqui onde tá a minha linha. Introduzo minha agulha, ó. Introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Eu já estou começando a minha 17ª carreira. Vou pegar e vou marcar aqui. Marquei. Então, já fiz o primeiro ponto. Aqui eu vou fazer quatro pontos baixos e uma diminuição. Eu já fiz um, ó. Agora eu faço dois, três, quatro. Venho aqui, ó, pego nessa laçadinha de fora. No próximo ponto, eu venho e pego essa laçadinha de fora. Puxo tudo aqui, ficando com duas laçadinhas na minha agulha. E agora eu fecho. Novamente, ó. Venho. Faço. Um, dois, três e quatro pontos baixos. Venho nessa laçadinha de fora do próximo ponto, introduzo minha agulha, vou na próxima laçadinha aqui, ó, e pego bem aqui, ó, quer ver, ó? Ó, na laçadinha de fora, ó. Puxo desta forma, fico com duas laçadinhas e agora eu finalizo. Então, a gente vai fazer essa desse jeito, essa diminuição até o final. É bom que deixe, mesmo que vocês sintam a dificuldade na hora de puxar, é bom que deixe o ponto bem apertadinho. Hoje o meu tá lendo normal, mas é bom que fique bem apertado, porque olha como que o crochê vai ficando, ó, gente. Não tem aqueles buraquinhos e automaticamente não vai aparecer a manta, né? A hora que a gente encher, que fica bem feio assim quando aparece, né? Não fica legal. Ó, um, dois, três e quatro pontos baixos. Venho na minha primeira laçadinha, venho na próxima laçadinha, puxo, ficando com duas e fechando. Então, assim, eu vou fazendo até eu finalizar essa carreira, que já tá chegando no fim. Então, eu vou continuar aqui com vocês, ó, fazendo agora. Um, dois, três e quatro pontos baixos. Aqui, ó, sobrou só um. Eu vou pegar e vou diminuir desta forma aqui, ó. Venho e continuo a minha diminuição. Desta forma, e já marco aqui, ó. Que eu já tô, fiz na a minha diminuição, deu no meu primeiro ponto alto da minha 18ª carreira.
Fiz 4 pontos baixos e uma diminuição. Agora, eu vou fazer 3 pontos baixos, ó. Eu já tinha feito um onde eu marquei, 2 e 3 pontos baixos, certo? Agora, eu vou diminuir de novo. Pegando aqui e fazendo uma diminuição. Então, essa carreira vão ser 3 pontos baixos e uma diminuição. Vocês fazem desta forma que eu volto com a minha carreira finalizada, tá bom? Minha 18ª carreira, ela já está finalizada, onde eu fiz 3 pontos baixos e uma diminuição. Agora aqui eu já venho e faço. Eu marquei errado aqui. Ó, a gente tem que prestar bastante atenção na marcação, senão conta errado os pontos. Bom, aí eu venho aqui, né? Deixa eu marcar certinho. Aí, bom, aí a gente escapou aqui, pronto, são peças tão delicadas, né? Bom, aí eu vou, eu venho agora e faço, já fiz um ponto, agora eu faço 2 pontos e uma diminuição, daquela forma, certo? 2 pontos, ó, um e dois, e uma diminuição. Ó, eu soltei na carreira anterior só um pouquinho os pontos e já tá melhor para eu introduzir aqui. Ó, um e 2 pontos. E aí eu venho e faço uma diminuição. Pegando a laçadinha de trás, faço uma diminuição. Uma, duas. E faço novamente outra diminuição. Faço aqui um. Dois e finalizo com uma diminuição. Agora, aqui, gente, eu já posso puxar essa linha aqui, ó, que eu fui marcando. A gente já pode puxar ela, ó. Vai puxando, ó, tira. Eu parei na minha 19ª carreira, onde eu fiz 2 pontos e uma diminuição. Agora, eu já posso pegar a minha manta acrílica e encher essa maçãzinha, tá? Então, essa é uma peça que a gente também tem que encher bastante para ela ficar bem fofinha, tá? Porque senão ela fica feia. Então, vocês vão enchendo a de vocês aí e eu volto com a minha cheia para mostrar para vocês o restante da finalização dessa peça. Retomando, já finalizei a minha carreira, onde eu fiz 3 pontos baixos e uma diminuição, né? Agora, 2 pontos baixos, quer dizer, e uma diminuição, tava na minha 18ª carreira. Agora, eu já fiz o primeiro ponto, eu já pude tirar a linha e vou fazer agora uma diminuição aqui, ó, enchi, né? Ó, e faço uma diminuição. Então, essa carreirinha aqui vai ser desta forma: um ponto baixo, e aí eu venho aqui e faço uma diminuição desta forma aqui, ó. Um ponto baixo e uma diminuição, ó.
E assim eu vou seguir por toda a volta até finalizar o meu trabalho, fazendo um ponto baixo e uma diminuição. Não podemos pular ponto, tá? Ó, tô no meu último ponto baixo e faço uma diminuição aqui, certinho. Já posso arrematar o meu fio longo, tá? Ó, desta forma aqui, arremato o fio, deixo um fio bem longo. Depois de arrematado o fio, a gente vai modelando, ó, pra manta ficar certinha, ó, pra ela ficar redondinha. Aí arrematei meu fio. Agora eu venho com a minha agulha, ó, coloquei na agulha e vou fazendo tipo um alinhavo aqui, ó. Aí a agulha torceu. Pera aí que já já dá certo, ó. Vou colocar novamente a linha na agulha. A linha desfiou. Não sei por que que aconteceu isso agora. Bom, aí eu vou fazendo isso aqui, ó. Eu vou dando uns alinhavos assim, ó. Ó, só pegando por dentro do ponto, ó, para poder fechar esse buraquinho. E o acabamento dela fica perfeito, ó. Venho aqui. Aí vocês vão vendo aí, ó, como é que faz. Olha que bonitinho que fica o acabamento certinho, tá? Aí eu venho, faço uma laçadinha aqui, faço um nozinho para ficar bem firme. E aí eu já posso introduzir no mesmo lugar aqui, ó. Nossa, gente, essa peça aqui ficou com ponto super apertado. Eu tô com o ponto bem apertado hoje. Vocês sabem que de um dia para o outro, a tensão do nosso fio varia, né? Então, hoje é o dia que tá bem. Ó, aí a nossa pecinha, ela já está prontinha, ó. Tá? A gente vai modelando ela assim, ó, para ela ficar bem assim, apesar que ela não fica tão redondinha agora nessa fase, tá? Aí nós vamos pegar o fio marrom. Pegamos o fio marrom e vamos fazer 12 correntinhas. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Na nossa, a contar da agulha, nós vamos contar 1, 2, 3, 4. Na nossa quinta correntinha, nós vamos fazer um ponto baixo. Ficamos com dois pontos baixos. Agora, nós vamos fazer mais quatro, totalizando seis pontos baixos. Ó, 3, 4. 5 e 6 pontos baixos. Fizemos 6 pontos baixos, vamos fazer na próxima correntinha meio ponto alto. E sobraram duas correntinhas, faremos duas não, três correntinhas, faremos um ponto baixo em cada uma dessas três correntinhas. Então vai ficar desta forma aqui, tá? Fiz os meus três pontos baixos, introduzo minha agulha onde eu comecei aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo, dou uma correntinha e vou arrematar o meu fio longo, tá? Mais de 30 centímetros aqui. E puxo. Desta forma, gente, ó, ficando desse jeito aqui, ó, um fio longo. E aí, com essa coisa, com esse fio, com essa pecinha, ó. Pronto. Fiz e reservo, tá? Tô fazendo diferente do que eu fiz aqui. Tive uma ideia melhor agora na execução do fio com vocês. Agora eu vou pegar o fio verde, aquele verde escuro, que é para folhinha da nossa maçãzinha. Vou fazer aqui 12 correntinhas, ó. Uma, duas, três,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. A contar da agulha, uma, duas, na terceira correntinha, eu faço um ponto baixo. Na próxima correntinha, meio ponto alto. Na próxima correntinha, eu faço um ponto alto. Na próxima correntinha, outro ponto alto. Duas laçadinhas na minha agulha, venho para a próxima correntinha. Para a próxima correntinha e faço um ponto alto duplo. Novamente, vou para a próxima correntinha, faço um ponto alto. Na próxima, outro ponto alto. Na próxima, meio ponto alto. Na próxima, um ponto baixo. E na próxima, outro ponto baixo, certo? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Fecho aqui e faço do outro lado novamente um ponto baixo, outro ponto baixo, aí meio ponto alto, um ponto alto. Outro ponto alto, são dois pontos altos. Agora aqui em cima do ponto alto duplo, desse outro lado, eu faço outro ponto alto duplo. Novamente, um ponto alto, dois pontos altos. Faço meio ponto alto, um ponto baixo e fecho bem aqui no biquinho com um ponto baixíssimo e arremato a linha. Então, vejam, ó, fiz a minha folhinha desta forma, né? Fechei com ponto baixíssimo. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou escondendo os fios aqui, ó, por alguns pontinhos. Acho que já tá até bom, ó. Eu escondo o fio aqui, arremato, ó, arremato aquele outro, né? Aí, aqui, gente, ó, pro melhor acabamento, tá? A gente pega e passa um pinguinho de cola nas pontinhas aqui para não ficar feio, né? Depois de escolar ou despontar, né? Desmanchar a peça não vai, mas pode despontar. Bom, aí a gente não fez aquelas quatro correntinhas aqui, ó. Isso daqui eu vou fazer desta forma. Olha que legal isso daqui, ó. A gente vai pegar a folhinha tá do lado direito aqui, ó. Eu venho com a minha agulha pra cá, ó. Tá? Introduzo dentro da alcinha, dessa alcinha, e puxo o fio. Desta forma. Vou pegar de novo para mostrar. Ó, introduzi a agulha assim, ó. A folha pro direito, de frente para mim. Pego naquelas argolinhas na alcinha. Puxo esse fio aqui, ó. Introduzindo ele aqui, ó. Desta forma aqui, ó. Tão miudinho. Ó, olha que bonitinho esse acabamento, ó. Ó. Agora, por que que a gente cortou esse fio marrom bem grande? Porque agora é a hora da gente dar forma, formato à nossa maçãzinha. Então, a gente vai pegar a nossa agulha de tapeceiro, tá? Ela deve ter uma ponta, tá? Ser pontuda, não aquelas agulhas que não tem ponta, porque senão vai ficar abrindo o ponto da peça. Aqui, ó, a gente pega, eu já acho melhor a gente fazer isso daqui, ó. Depois vai ficar um pouquinho difícil pra mexer com a agulha, mas não tem problema. Ó, com a agulha de mão, né? Agora nós não vamos trabalhar mais com agulha de crochê. Ó, a gente pega e pinga um pinguinho assim de cola, ó, pra firmar. Estão vendo? Olha, fica muito gracioso isso daqui, gracioso isso daqui, ó. Fechamos.
Aí nós vamos pegar, introduzir nossa agulha bem aqui, ó, no meinho. E vim aqui, ó, nesse meinho aqui, ó, do anel mágico, ó. E fazer assim, ó. Olha que luxo que fica, gente. Ó, ó, a gente puxa bem firme, tá? Ó, olha que gracinha, ó, tá? Ela ficou afundadinha aqui, ó. Tão vendo, ó? Bem afundadinha, não vai ter perigo de escapar. Essa parte aqui, ó, a gente pode aplicar no pano com uma agulha de mão ou mesmo com agulha de crochê, tá vendo? Uma graça, olha que linda. Aí a gente vai fazer isso daqui, ó. Aqui, ó. Bem firme, ó. A gente segura. E nesse marronzinho aqui, ó, a gente dá um nozinho para não escapar, ó. Desta forma. Ó, ela já ficou afundadinha. Estão vendo, ó? Volto pela mesma linha aqui, ó, e saio aqui dentro, ó. Bem dentro, bem aqui nesse miolinho do marrom aqui, ó. Vamos com calma aqui, ó, que a gente não pode deixar a linha aparecer, ó. Venho mais pra cá, é isso. Olha. E puxo aqui também, olha que bonitinho, gente. Ó, puxei, não puxei? Seguro com meu dedo e faço um pontinho, senão vai ficar feio se aparecer essa linha aqui. Aí a linha deu uma enroscada de novo. Consegui com muito custo que desenroscar minha linha. Introduzi novamente. Agora eu venho novamente aqui nesse miolinho. Ela tá um pouquinho difícil de passar por causa da cola. Ó, afundo mais um pouquinho, tá? E aqui novamente eu volto. Ó, e vou vindo aqui, ó, bem dentro do meu anel mágico, ó. Bem no miolinho aqui, a gente tem que centralizar, ó. E aí eu venho e puxo mais um pouquinho, ó, para ela ficar meio afundadinha aqui. E agora, ó, eu puxo e agora eu já posso arrematar esse fio aqui, ó. Faço um nozinho aqui. Então, vocês vão ver assim, ó, que esse é o tipo de acabamento. Ele não desmancha, gente. Não, não quebra, né? Não solta cabinho, não faz nada, ó. Aí eu venho em qualquer lugar aqui, ó, e puxa. Essa parte da finalização, como a peça é muito miúda, tem que ter paciência e muito amor no que tá fazendo. Mas é assim, gente, não tem quem não vai conseguir fazer, entendeu? Porque é só tem um pouco de paciência e persistência, ó. Aí aqui a gente vai fazendo o quê, ó? Vamos modelar, né? Dar os últimos acabamentos. Olha que gracinha que fica. Fica assim, olha, quem for fazer, vê na mão. Olha o fundinho da maçãzinha. Então, gente, tá aqui, ó. A gente vai modelando, ó, para ela ficar bem redondinha, ó. Que agora ela fica assim, bem formatinho de maçã. Olha que gracinha. Essa eu fiz diferente, eu fiz com cabinho desta forma e esta assim que eu achei que ficaria melhor, porque quando a gente vai estar desenvolvendo uma peça, a gente faz uma, vê o que pode melhorar na próxima, e foi o caso dessa maçãzinha verde aqui, tá bom? Eu achei melhor fazer assim, que fica muito mais graciosa, mais bonitinha. A folhinha a gente pode pôr aqui na pontinha, quem quiser, tá bom? Mas tá aí, com muito amor para vocês, mais uma videoaula dessa linda maçãzinha, tá? Fiquem com Deus. Quem gostou dessa aula, dá um joinha, compartilha
Assistam o vídeo, gente, mas inscrevam-se no canal. Quanto mais gente inscrito, mais pedido. Essa maçã aqui foi o pedido de uma pessoa que entrou em contato porque viu minhas videoaulas no YouTube. Então, quanto mais gente tiver no canal, melhor, porque aí vão ter mais pedidos e eu vou estar atendendo as necessidades, né? Os pedidos que as pessoas têm. É, tem o grupo também, Crochetando com Pérola Lima, que tá com 2 meses e pouquíssimos dias, já estamos chegando a 11 mil membros. E assim, o grupo tem uma interatividade muito grande, todos se ajudam ali. O grupo ele é destinado não à venda, mas sim à ajuda, né? Quem precisa de um gráfico, quem precisa de uma videoaula. Aí a gente, eu, as meninas, as minhas administradoras, estão sempre ali dispostas a ajudar, tá bom? Onde tem lives, tem sorteios de fios, tá bom? Então é só procurar Crochetando com Pérola Lima. Vou deixar na descrição do vídeo aí embaixo o link do vídeo, do grupo, e inscrevam-se no canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Até mais.